Salve, salve galera, voltando com vocês aí com mais um videozinho aí. Completando aí o vídeo do tempo aí do cabeçote da CB. Ó galera, vocês vão ver aí, ó. Liguei até o flash. Aqui, tá vendo? Ó lá, igualzinho, tá vendo? Aqui vocês vão notar que tá um pouquinho, não sei se vai focar aí, ó. Um pouquinho pra baixo. Aqui também, mas por quê? Porque tá sem o esticador de corrente aqui, galera, ó. Aí a hora que eu ponho o esticador de corrente aqui, ele vai alinhar. Quer ver? Deixa eu forçar ele aqui com a mão, ó. Você viu que mexeu lá, ó? Ó. Aí ele vai voltar pro lugar certinho, entendeu? Porque tá sem esticador, galera. Mas eu acredito que agora vai ficar top, hein? Aí, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Ó, retinho. Ó. Aí eu acredito que vai voltar a funcionar belezinha. E uma dica aí pra vocês. Pra minha surpresa, aconteceu o quê? Eu tava tirando essa pecinha aqui, ó. Mais um carro pra atrapalhar o vídeo aí. Quando eu tava tirando essa pecinha aqui, ó, tem um parafuso 10 que vai aqui, ó. Esse parafusinho aqui, galera. Pra minha surpresa, ele caiu lá dentro. Ele caiu lá. Não sei se vai dar pra ver. Ali, peraí. Sei que caiu ali embaixo ali, galera, ó. Ficou ali entre a corrente de comando, lá embaixo e um... Olha lá, e a catraquinha lá. Não vai focar bem. Pera aí, deixa eu ver se vai conseguir. Mas ele caiu ali embaixo, galera. Por sorte não caiu lá pra dentro. Aí o que foi que eu fiz? Peguei uma dica aí pra vocês, se acontecer às vezes com vocês aí. Fiz uma ligação aqui de chaves aqui, ó. Peguei um alto-falantezinho aí, ou pode ser um ímã também, galera. Passei bastante nela pra ela ficar com ímã, pra ela poder puxar parafuso, ó. Quer ver? Ó. E daí eu coloquei com cuidado aqui, consegui puxar ele de volta, galera. Graças a Deus não caiu lá embaixo, senão ia ser trampo pra tirar, galera. Então vocês fiquem atentos aí na hora que vocês for fazer isso aí, ó. Ficar esperto pra não acontecer de cair, porque se cair lá pra baixo, já era. Tem que desmontar o motor inteiro por causa de um parafusinho desse, galera. É mole? Mas ainda bem que não chegou a cair lá embaixo. Beleza? Vou finalizar aqui o serviço. Coloquei tudo certinho aqui, ó. Tá vendo? Agora vamos ver o que vai dar aqui, ó. Tomara que dê certo, fica alinhadinho, tudo funcionando perfeitamente. Isso aqui é o que eu falei pra vocês, ó. Quando eu colocar o esticador aqui, ó, ela vai alinhar certinho aqui, ó, beleza? Os dois lados. Vamos ver se vai dar certo aí, ó. Tá vendo? Tem que ficar assim, galera, ó. E eu acredito que vai funcionar belezinha aí. Espero que sim, né? Tomara que seja isso, porque tava complicado, galera. A partida dela tava horrível pra ligar, muito ruim. Você tem que ficar dando várias partidas aí. Ela às vezes pegava, às vezes não pegava e fica forçando o motor de partida aí. Pode acarretar em outros problemas aí, como vocês sabem, né? Vamos ver aí, vou finalizar a montagem aqui. Botar o esticadorzinho de corrente que tá aqui, ó. Deixar alinhadinho aqui pra dar partida na bichona aí. Ver se voltou normal, daí eu filmo pra vocês, beleza?